Basílica Histórica de Aparecida, estamos aqui na capital Mariana da Fé. São 3 horas da tarde. O Brasil, os devotos de Nossa Senhora, todos nós rezamos pedindo bênçãos ao Senhor ressuscitado, vivo, presente em nosso meio, que anima a nossa caminhada, e nos consagramos à nossa mãe e padroeira. Somos acolhidos neste amor maternal. É a mãe que nos reúne aqui nesta Basílica Histórica e nos leva a Jesus. A todos vocês, queridos devotos e peregrinos, com muita alegria, boa tarde. Boa tarde. Vamos dar uma salva de palmas, nos acolhendo mutuamente. Sejam bem-vindos, bem-vindas. E nossa saudação fraterna e amiga a você daí de casa, que está sintonizado, rezando conosco pela TV Aparecida e pelo Portal A 12. Que bom que estamos juntos uma vez mais e vamos rezar. Página 3 do seu livrinho, com seu livrinho de oração na mão, a página 3. Unidos em Cristo com Maria, temos um momento especial de oração. É hora da graça de Deus para todo o povo. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar a nosso coração, alimentar-nos com a sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se com Maria, mulher eucarística que continua a nos oferecer o seu divino Filho. Com Maria, a quem faremos a nossa consagração, aproximemo-nos da fonte eterna de amor e de salvação, pois ela leva a comunidade a Jesus e traz o seu Filho Jesus, bendito, nosso irmão, presente na Eucaristia, no meio de nós. Iniciemos com toda a fé esse momento e cantemos para a exposição do Santíssimo Sacramento e o início desta adoração. Na página 29 do livrinho. Me chamaste para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te e não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me. Acenando para o Senhor, declarando nosso amor, todos te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Forte e bonito, te amarei. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com Santo Afonso Maria de Ligório, grande devoto de Maria, apaixonado por Jesus na Eucaristia, rezemos. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite nesse sacramento da Eucaristia. Cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que vêm visitar-vos. Todos nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento, e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa e nossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento.
Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Aqueles que desejarem, pode ficar sentadinhos também para esse momento, ajoelhados, como você achar melhor para você rezar diante desta presença real do Senhor. Queremos com esta visita adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, neste momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, não amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso a nossa vontade, os nossos sentimentos e a nossa vida, para que sejamos o vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vós e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos os nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera, e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Agora um breve momento de silêncio para a nossa oração pessoal. Fale com o Senhor, oração é diálogo, conte da sua vida, da sua história, apresente as suas intenções, a sua prece. Quem está precisando desta bênção do Deus da vida? Você aí de casa participa com a gente. 0300 210 1210, faça parte da família dos devotos. Somos a família dos devotos e aqui estamos unidos em Cristo com Maria. Por isso, rezemos ao Senhor. E tão perto assim do Senhor que nos acolhe, escuta nossa oração e quer nos abençoar, nós rezamos. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Os nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque esta ação de graça nossas, que estamos unidos em Cristo. E esta bênção transborda da bondade divina aos nossos corações. Cantemos o hino
preparando-nos para tão grande bênção. Céu lhes destes o pão, aleluia. Que contém todo sabor, aleluia. Oremos. Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, e possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos receber esta bênção do Deus da vida para você, para sua família, para sua romaria, para as nossas paróquias, comunidades eclesiais missionárias. A bênção para você que está em casa, as comunidades religiosas, ou no hospital, na clínica, no lar do idoso. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Estendendo as mãos para o Santíssimo, aí no livrinho rezemos juntos. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar, que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar, olhe por nós e sobre nós derrame a sua bênção. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Sagrado coração de Jesus, confio e espero em vós. Uma salva de palmas, forte e bonito, mais palmas. Viva Cristo! Viva o ressuscitado! Viva o pão da vida! Permaneçamos sempre unidos ao Senhor. Tu és, Senhor, o meu pastor, por isso nada em mim
a força do pastor. Tu és, Senhor, o meu pastor, por isso nada em minha vida falta. Sentar, vamos acolher a pregação, a catequese, a mensagem missionária desta tarde com o nosso querido padre Alberto Pascotto. Obrigado, irmão Alain. Quero saudar os ministros da Sagrada Comunhão, a Elvira, a Maria Helena e também o cantor, o Juninho. Meu irmão, minha irmã, em Jesus Cristo, devoto de Nossa Senhora, presente aqui na Basílica Histórica, quero saudar você que está em casa, que está rezando conosco em qualquer lugar por esse Brasil afora. Que Nossa Senhora nos dê a alegria de ser amado e amada por Jesus, alegria de acreditarmos em Jesus morto e ressuscitado, crucificado e vitorioso. Por isso, nós nos unimos à alegria de Nossa Senhora rezando assim. Vocês digam aleluia. Rainha dos céus, alegrai-vos, aleluia, porque aquele que merecestes trazer em vosso puríssimo seio, aleluia, ressuscitou, como disse, aleluia, rogai a Deus por nós, aleluia, exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia, porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente. Aleluia. Oremos, ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Que pela intercessão da Virgem Maria cheguemos às alegrias da vida eterna, pelo mesmo Cristo Senhor nosso. Amém. Pode se assentar. Irmãos e irmãs, nós estamos falando das alegrias de Nossa Senhora, para que ela infunda em nós a verdadeira alegria cristã de ser amado e amada por Deus, de ter Jesus como nosso Salvador Redentor, de ter nosso Pai bondoso, misericordioso, de ter o Espírito Santo que anima a nossa vida, de ter Maria, nossa mãe, e de sermos filhos e filhas de Deus, irmãos em Jesus Cristo. Alegria é graça de Deus. É uma virtude necessária. Hoje, a quarta alegria de Nossa Senhora é o encontro dos reis magos com Jesus no presépio, com Maria e José. Vieram de longe, das nações, representando todas as nações, guiados pela estrela, para quê? Para adorar Jesus, para reconhecer naquela criança o rei do mundo, o Deus verdadeiro, para reconhecer aquele Jesus homem e Deus verdadeiro. Que alegria para Nossa Senhora de vir a humanidade toda querer adorar Jesus, reconhecer que Ele é o Salvador do mundo. Alegria da mãe e alegria dos magos encontrar Jesus. Mas eles depois foram avisados: não volte pelo caminho de Herodes. Herodes queria matar as crianças, depois mandou matar as crianças. Não voltem para o caminho do mal, do ódio, da arrogância, do poder maldoso que oprime. Voltem por outro caminho, e voltaram. Certamente o encontro com Jesus, o encontro com Maria, fizeram com que eles voltassem para outro caminho, para ter alegria no coração. Grande lição para nós. No começo, o irmão Alain perguntou: de onde vocês vieram? De vários lugares do Brasil. Às vezes aqui tem outros países também. Vieram para quê? Como os reis magos, para adorar Jesus, para colocar Deus no centro da sua vida. E quem nos mostra Jesus é Maria.
A alegria de Nossa Senhora ter os romeiros aqui, ter você que está acompanhando, né, pela rede Aparecida. Né, vocês também estão no santuário. E o santuário é um lugar de mostrar quem? Maria nos mostra Jesus. E Jesus nos faz voltar por outro caminho. Quem vem à Aparecida, volta por outro caminho. O caminho da fé, o caminho do amor, o caminho da paz, o caminho do perdão, da alegria no coração. As pessoas que vão encontrar você em casa, seus parentes e amigos, devem notar em vocês como voltou diferente, voltou melhor do que veio. Quem se encontra com Maria, encontra com Jesus. Quem tem Jesus no coração, tem Maria e vive de um modo novo, de um modo da caridade e do amor. Obrigado, ó mãe, pela alegria que a senhora tem, né, em receber os filhos todos e a alegria que a senhora tem de levar Jesus para os outros. Que sejamos igual à estrela que guia as pessoas para o caminho do bem. Vindo à Aparecida, encontrando-se com Maria, com Jesus, você é uma estrela que mostra o caminho certo para as pessoas que estão precisando. O mundo está precisando de gente com alegria no coração, com Jesus no coração, para mostrar o caminho de Deus. Obrigado, ó Mãe, pela alegria que nos dás, pela alegria de sermos filhos e filhas de Deus, pela alegria de termos o Seu Jesus em nossa vida. Amém. Amém. E porque queremos percorrer este caminho novo, vamos agora manifestar o nosso louvor à Nossa Senhora Aparecida, o seu livrinho aí, a página 9, com esta oração bíblica, que é o Magnificat. Com Maria, nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, a sua fidelidade e as promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe Padroeira, acabamos de louvar e de adorar vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. Nesse momento nós nos unimos a vós, em vosso hino de louvor, de alegria, de agradecimento a Deus, por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta o meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante, as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilha, santo, santo, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas e santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, o santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada. Acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, santo é seu nome. E por tantas maravilhas do amor do Senhor, porque Maria, nossa mãe, pela nossa Romaria, nós damos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, santo é seu nome.
Levante a sua água, aí em casa presente a água que vai ser abençoada. Acompanhamos com fé este momento da bênção da água e agradeçamos a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna. E da água e o Espírito Santo nos fizestes nascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela possua força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda um motivo de fé, de alegria, de confiança para as mães que esperam o nascimento de seus filhinhos. Que elas alcancem a graça do santo batismo. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Tome a sua água benta, que ela purifique os corações, nos santifique, cure as nossas enfermidades. E agora é o momento bonito da consagração à Nossa Senhora Aparecida. Ter Maria por mãe é uma grande graça. Vamos a ela nos consagrar para imitá-la, ter o seu jeito e seguir o seu itinerário. Ela é a primeira de nós na peregrinação da fé. Mulher feliz e bendita porque acreditou na palavra. Estenda a sua mão em direção à imagenzinha querida. Renovemos nosso amor e devoção. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, com vossa poderosa intercessão. Fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para a Mãe Aparecida, que nos acompanha nas estradas da vida. Dai-nos a bênção. Ó Mãe querida. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Rezemos pela nossa pátria, inspirados na mensagem dos nossos bispos que estiveram reunidos aqui em Assembleia em Aparecida, ao povo de Deus, ao povo brasileiro. Rezemos pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei
salvai o vosso Brasil. Amém. E o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha, Padroeira do Brasil, pela intercessão de São José, desça sobre você, sua família, sua romaria, os doentes, a bênção, a paz, a alegria, a saúde, a força de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçam na paz do Senhor com a proteção materna da Virgem Maria. Graças a Deus. E agora, bem bonito, manifestando a nossa alegria, quem é devoto da Padroeira do Brasil, diga eu. Salva de palmas a Nossa Senhora. Viva a Senhora Aparecida. Viva a Rainha e Padroeira do Brasil. Viva Cristo. Viva os romeiros de Nossa Senhora. Muito obrigado pela sua presença aqui em Aparecida. Uma boa tarde, uma feliz Romaria. E você que rezou conosco aí de casa, continue sintonizado na nossa alegre programação. Em procissão, em Romaria.